Agradecendo aqui aos membros, vocês estão me ajudando demais a ajudar o canal. Agora vamos para o vídeo. Caramba! Ih, olha só. Apareceu um impostor e sabotou a eletricidade. Matou todo mundo, é isso? Logo agora que a gente tava num clima de paz, aquela musiquinha kawaii. Do nada, mano. Ah, nós somos a Rosinha agora, mano. Perfeito. Ela realmente não era impostora. Meio que só sobrou ela, né? Pode vir, mano. Mas vem rápido. Vem rápido que eu tô treinado. Bom, uma coisa que foi confirmado, pessoal, não temos nesse mod nenhuma dinâmica de ter que apertar uma tecla em hora certa, ou apertar barra de espaço, ou fugir, sei lá, fazer alguma coisa do tipo. Isso é maravilhoso, eu amei, mano. Sério, muito melhor do que terem colocado, porém terem feito tantas músicas legais assim, gostosas de jogar, entendeu? Desafiantes, mas não frustrantes assim, sabe? Ponto de você querer quebrar o teclado na cara. É isso, será que o impostor finalmente foi detido? Sabe o que ele é? Eu acho que você só... Ele apagou a luz. Ele apagou a luz e eles dois mataram todo mundo. São três impostores, Yumi. Tem três impostores, tem um modo de três. Então, calma, quem são os três? É o preto, a rosa aí? Ah, acho que a rosa era uma. Meu Deus, todo mundo morreu. Eu pensei que a Rosa era uma dos impostores. Eu também. Tá, calma. Morreu o roxo, morreu o Bosses, morreu o Agtef e o azulzinho. E o tomatinho. O Piroca não morreu. Sabe o que eu ia falar? O quê? Que eu ia falar que... eu sabia o que ele era, e que isso ia te deixar ele com muito mais medo. Você, tipo, você ia ter muito mais medo dele. Sabe por quê? Por quê? Ele é o Among Us Fiambre. Uma vez. Que estranho que ela tem os dentinhos. Eu amo essa monguinha. Sabe por quê? Eu amo essa monguinha cinza. Por que é estranho? Desculpa, o jogo que ela tem os dentinhos.
Ah, é porque eles têm a boquinha. Não sei. Mas é porque, ó, por exemplo, o Cinza não tem, e aí? Não, mas o Cinza é um psicopata, né, velho? O Cinza é um psicopata! É, o Cinza é um psicopata, né? Nossa, agora que eu reparei, é extremamente assustador isso também. A Jeff, ela parou de dançar. Meu Deus do céu, é a única vez que ela parou de dançar, porque... Exatamente. Nos outros mesmo, quando ela tava morta, ela continuava dançando. Sim, e agora não. É um pênis cheio do corpo dela. Sim. Esqueceram de animar ela dançando. Não, tadinho. Bom demais. Ih! Ah, é ele. É o ruim. E apagou a luz e matou todo mundo. Ih, meu Deus, passou o sarrafo. Mas passou a peixeira. Ei, rapaz. Sempre. Bora! Bom demais! Caramba, bom demais. Tadinho Rosinha, velho. Eita, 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 o Black apareceu. Ai, meu Deus. Eita, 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 eita. Demorou, né? Foi 10 minutos, foi um pouquinho mais. Pra aquela... Mais uma vez a girlfriend. Caralho, eles acabaram com tudo! Cara, o grande vilão desse mod é o Black. Olha a cara da Pink, tadinha.
bizarro, hein? Bizarro, hein? Senhora! Escasso, escasso! Que da hora, cara! Eita! Apagou a luz. Mas aí tá com hack, hein? Matou todo mundo? 3, 2, 1, go! Ah, eu sou o Rosa agora. Calma. Agora. Eu tava... Todo mundo morto, mano. Eu não vi passar. Olhei pro fundo e me distraí. Não trava o jogo. Mano, por que tá travando? Brabo. Muito brabo. Que legal. Alegria acabou, galera. Ai, o preto! O preto! Não, o preto! Tá bom, peraí.
Eu tô. Olha lá, vai. Então roda o imposto também. Ele vai lutar pelos amigos dele. Dando a gente parada, sem cabeça. Essa velha. Ah, verdade, né? A voz do Rosa agora tá o barulhinho do impostor. Nossa, eu tava brincando que, tipo, todos os Amogos que tem esse motif aí do Tandanda, do Jingo Jingo, são os impostores, na real. Só que eu lembrei do Jordan. O pai, aqui no caso. Ele também tinha o Jingo. Realmente querendo matar todo mundo versus um impostor que não quer matar ninguém. Nossa, isso é tipo uma briga muito boa. Ah, é tipo muito legal que tipo, ele não consegue inventar, mas o Rosa consegue. Mas não importa, o preto vai chegar e vai assim, haha, hit kill. Vai estragar a graça porque hackers não tem coração. É isso.